Você uh, trouxa, dói, turma. Dói. Todo dia é uma luta pra sair da trochice, mas não consegue. Então a gente abraça a trouxice. Eu não sei o que, que eu tô falando. <laughs> lá, turma, tudo bem? Eu sou o Luba e bem vindos de volta a Emily is Away A two Botar meus óculos de trouxiano. E vamos lá. No vídeo passado, nós jogamos o capítulo 1 e agora vamos para o capítulo 2: Outono de 2006. Se não há amor no mundo. Nós faremos um novo mundo. Nós colocaremos paredes e uma pessoa que bate tão suavemente que nós não conseguiremos nem ouvir a batida. Então tá bom. Jogar. Sexta-feira. Sexta-feira 13. Sexta-feira 13. Isso é um sinal? Ok, é outubro. Senior year. Ok, então já passou bastante tempo, certo? A gente pode escolher uma nova foto de perfil, meu Deus do céu. Scrubs, The Wire. Uh, não sei, não sei. Black Parade, não sei. Isso aqui é Black Eyed Peas, se eu não me engano. Eu tô meio perdido nesse, eu confesso. Eu vou pegar esse daqui porque parece legal, ok? Uh, Snow Patrol, Senses Fail ou Lupe Fiasco? Loop. Meu Deus, que aleatório. Ok. Eu gostei mais de Senses Fail. Ok? And as we grow, emotion start to die, credo. Então nós crescemos e as nossas emoções começam a morrer. Nós precisamos encontrar um caminho para manter os nossos desejos vivos. Senses fail. Ok, agora a gente pode falar de Borat, The Departed, Final Destination <laughs> 3. Ok, Final Destination 3. <laughs> Morte é muito complicada. E agora, mais uma frase de efeito: Destrua aquilo que destrói você ou o melhor ainda virá. The best is yet to come, ok? O melhor ainda virá. Vamos ser positivos, ok? Vamos. Fe... O que, que é isso daqui? Eu posso mudar minhas cores? Que horror! Que horror! Qual que tava mesmo? Eu vou deixar azul. Não? Perfeito! E aí, o que que a gente faz? A gente pode falar com as duas, a gente pode falar com a Emily e com a Evelyn ao mesmo tempo que. Quanta... É muita escolha! Muita escolha, ok? Yo, dog! Yo dog! Pra Emily E pra Evelyn. Hey, yo! Vamos começar falando com as duas, que a gente trabalha assim. Lucas, como está você? Ah, uh, entediado. E como você está? A gente não pode deixar a Emily esperando, OK? Jesus amado. Hey Lucas, what's up? Ah, uh, nada demais. Nada demais. E você? Ah, uh, Evelyn. Ah, uh, Emily. OK, vamos para Evelyn primeiro. Ah, uh, também. E você sabe que dia é hoje? Ah, uh, Friday. É sexta-feira 13? É sexta-feira 13? J Jason! E o que que a Emily disse? Nada também. Acabei de chegar. Eu estava na casa da Kelly é, até agora há pouco. O que que vocês fizeram? Como ela está? POR QUE QUE EU NÃO FUI CONVIDADO? Ok, não vamos ser essa pessoa. Pelo amor da Virgem Maria. Ah, that's cool! O que que vocês duas fizeram? Me conte. Opa, Evelyn. Não! É sexta-feira 13. Feliz sexta-feira 13, Evelyn! A gente podia assistir um filme de terror juntinhos, hein? Desculpa, turma. Desculpa, eu me empolgo. OK, Emily. Droga, minha mãe está me chamando para jantar. Mas eu estarei online depois. Converso com você então. OK. See ya. See you later. Bye. OK. Emily está away. <laughs> que dor. OK. Vamos focar na Evelyn. O que você vai fazer para celebrar? A magia negra? <laughs> Nada. Bob for apples. Eu não entendi essa referência. Eu não entendi, queria ter entendido. Black magic. Definitivamente. E você? Yo, same! Yes! A gente é muito bom no flirt. Flirt, flirt. Oi? Aparentemente não somos bom no português Não somos bom no português. O que o que aconteceu com a minha dicção hoje? Estou tão feliz que é primavera. É a minha estação favorita, mas pera, tava dizendo outono no início. Porém, é frio. Vamos ver se ela. Vamos ver se ela se oferece pra esquentar a gente nesse frio. <laughs> Luba. Não é tão ruim. Você vai se vestir para o Halloween? Não pensei sobre isso. Que fantasia, que fantasia. Se fosse eu, com certeza, com certeza eu estaria vestido na rua pedindo doce para as pessoas. Deve ser tão mágico. Sim, eu vou. A Jack vai dar uma grande festa de Halloween. Eu estou vendo fantasias agora. Do que que você acha que eu deveria ir? De uma bruxa, uma, <laughs> uma enfermeira sexy ou Alice no País das Maravilhas? Uh, sexy nurse, sexy nurse, sempre é a resposta clássica. Quando você quer ficar com uma garota. N não que eu entenda muito disso. <laughs> LOL, you wish, você deseja. Eu estava tentando decidir entre Alice, no País das Maravilhas, ah. e Sally, do filme Nightmares Before Christmas. Eu não conheço esse filme também. Opa, ela me mandou imagens do Google. What? É real? <laughs> Essa é a Ah não essa é a Alice no País das Maravilhas Ok Ok presta atenção Luba E qual é a Sally Ah Sally Definitivamente Sally Muito mais legal Muito mais Olha isso Olha essa maquiagem Olha isso Muito mais legal Sally Ah tinha a opção de escrever sexy nurse de novo Enfermeira sexy Droga Ok Sally Isso é o que eu estava pensando Eu vou buscar a fantasia amanhã As festas da Jack são sempre muito loucas Você provavelmente deveria esperar mais mensagens de texto Bêbadas. <laughs> Sorte a minha. <laughs> Só que tente digitar melhor dessa vez. Vish, vish, Evelyn. Eu acho que eu ainda tenho algumas mensagens no meu celular desse verão. Eu não sei como que você entendeu qualquer uma delas. Eu sou muito bom. Honestamente, eu não entendi. Ou você tem elas salvas? Você tem elas salvas. What? Acho que alguém está gamado Acho que alguém está sentindo uma atração chamegosa Por Goku Super Saiyajin 3 LOL Tipo essa Ai meu Deus Nós achamos <laughs> Eu tô lendo o equivalente Das mensagens de como elas seriam em português Com os erros de digitação em inglês Ai meu Deus Nós acha que a Jackie Telhado agora começa a nunca ah, ah, Transbordar Muito bonito Que? Aqui okay, a gente pode escolher o que que a gente acha que ela tentou dizer. Você acha que a Jackie está alta agora, tipo, high, o telhado de o telhado da Jack começou a transbordar. Estrelas nunca pareceram tão bonitas. Eu acho que é isso daqui que as estrelas nunca pareceram tão bonitas, porque ó, stars never looked so beautiful. Vamos para as estrelas. Será que a gente acertou? Eu espero que sim. You got it. Yes. Uh! Caramba, estou impressionada. Ei, talvez você deveria vir à festa. Você bebe? Ah, uh, às vezes. Sometimes. Yeah. Not too much. A ponto de mandar mensagens assim. Eu também. Olha, não foi isso que pareceu. Qual sua bebida favorita? Ah, uh, bebi... É. Cerveja. Só cerveja. É mais de boa mesmo. Cerveja é minha favorita também. Nós somos feitos um para o outro, Evelyn. Só você não vê isso. Você gostaria de vir? A festa? Conte comigo. Absolutely. Count me in. A única regra é que você tem que se vestir, ok? Eu não esperava ir pelado. Do que que você vai? A. Uh, Jack Skellington. Vampire. I don't know. Uh, vamos de vampiro. Probably a hot vampire. <laughs> vampiro gostoso. Muito bom. Muito bom. Eu sou muito bom no flash. meu Deus do céu. Awesome in the sauce. Aposto. <laughs> Que você vai fazer um fã de crepúsculo muito feliz. <laughs> Jesus. Eu vou adicionar você na página do evento. Ah, espere! Nós somos amigos no Facebook. <laughs> eu amo esse jogo. Nós deveríamos ser. Como assim, Evelyn? Somos melhores amigos. Então me adicione quando você puder. Ok? facenookcom barra PunkForever. Olha o Facebook antigo. Jesus amado do céu. Ok? Como que eu adiciono? Add as friends. Ok? Foi enviado. Que foto horrenda, Evelyn. Que isso? Amigos em comum: Steve, Matt. O que, que mais que a gente pode caçar aqui no, no perfil dela? Ela faz aniversário dia 12 de abril. Ela está solteira. I'm out house. Ela gosta de Blink. Ela gosta de Blink 182. Meu Deus do céu, eu quero beijar ela. Adoro que o nome da festa é Halloween Party tipo, Hell de Inferno. E a gente vai comentar exatamente isso: Halloween Party. <laughs> Muito bom. Lol, yeah Jack's a tool. Jack é uma figura. Oh my god. Você colocou uma citação de senses fail na sua bio. Sério. Você é a pessoa mais legal que eu conheço. Ah. You know. O que, que eu posso fazer? <laughs> eu encontrei eles sozinho. <laughs> oh yeah. Eu acho que eu lembro disso um pouquinho diferente. Opa. Swank87 acabou de ficar online. Ah, Away. Ok. As pessoas aqui estão online. A gente pode mandar mensagem para elas? A gente não pode. A gente não pode, não pode. Foca na Evelyn. Então, o que você está fazendo? Black Magic? <laughs> ah, verdade. Que tipo de magia negra? Estou fazendo fantasmas fazerem a minha lição de casa. Perfeito. Meu Deus do céu. E você, o que está fazendo? Apenas escutando música. Senses Fail acabou de lançar um novo álbum. wow Você deve estar empolgada. Se alguém não lembra, foi ela que apresentou Senses Fail pra gente. Ok, a gente tava flertando. Está no repeat o dia inteiro. Aí ela mandou mais um link do YouTube. Eu acho que você vai gostar, porque punk é a sua é o seu estilo de música favorito, OK? Vamos ver. Ah, OK. É a foto de perfil dela. Nossa, o álbum inteiro da música tá aqui. 51 minutos. O engraçado é que eu realmente gostei dessa banda, tipo, eu Luba falando agora. <laughs> Esse jogo me entende tanto. Isso é muito bom! Obrigado, Evelyn. Mais uma vez, obrigado. Estou muito feliz que você gosta do mesmo. Das mesmas músicas que eu. Sério, você é muito legal. Ah, você é legal também. Ah, para! Meu Deus do céu, turma, tá rolando, tá rolando, meu Deus do céu. Eu gosto muito de conversar com você, Jesus! Eu gosto também. Tá, tá rolando e a gente mandou um, um, uma carinha feliz, eu mandava essa carinha feliz! Eu gostei muito que a gente sentou perto um do outro nas aulas de história do ano passado. Mas eu sinto que tem muita coisa sobre você que eu não sei ainda. Ok? Ah, tipo o que? Me pergunte qualquer coisa, eu sou um livro aberto. Me pergunte qualquer coisa. Ai, Jesus, eu também. Eu tenho uma ideia. Vamos jogar um jogo. Eu posso perguntar para você qualquer coisa. E aí, você pode me perguntar qualquer coisa também. Ok. Sounds fun. Parece divertido. Vamos lá. E só pode perguntar o que vem primeiro na sua mente. Se você demorar muito para responder, vai ser a minha vez de novo. Você está pronto? Haha! <laughs> Eu nasci pronto! I was born ready. Ah, Vou começar com uma fácil. Você lembra qual é o meu tipo favorito de, de filme? Sim. Terror. Horror. Right? Ai, meu Deus. Yup, woo! Eu sabia que você iria lembrar. Agora é sua vez, rápido. Me pergunte qualquer coisa. Aí ah, tem tempo agora. A uh, favorite color a gente sabe que é preto. Uh, uh, a Sobremesa favorita. Ok. What's your favorite dessert? Brownies com sorvete. Meu Deus do céu, eu amo ela. Agora estou com fome. Ela falou. <laughs> Vamos ver. Uh, você já fugiu, tipo, já deu uma saidinha escondido de casa? Ah. Sim. Algumas vezes. Para sair com amigos. Oh shit, you badass. Uh -huh. Eu sou muito badass, Evelyn, muito obrigado. Sua vez de novo. Same question. Melhor per- Me... desculpa, mesma uh -huh. pergunta para ela. Tô nervoso. Eu tô nervoso. Fugir? Com certeza. Eu uh -huh. acabei de fazer isso no último final de semana. Caramba, Evelyn. Poxa. Uh -huh. OK, vamos falar sério. <laughs> Jesus amado. Você tem um crush em alguém? Ah, um... Not really. Sim, eu tenho. Eu não sei ainda. Sim, eu tenho. Ai meu Deus do céu. Que escandaloso! Eu me pergunto quem é. Eu já sei o que eu vou perguntar da próxima vez. Você tem. Você sente alguma coisa por alguém? E se sim, quem? Nossa, a gente meteu duas perguntas ali. Opa! Injusto! São duas perguntas numa só. <laughs> ah, é uma pergunta e meio, no máximo, Evelyn. Você é um trapaceador, mas eu vou responder as duas. Uh! Sentimentos? Eu não sei, talvez é meio complicado. Ah, complicado de um jeito bom, porque tem diferença, pode ser complicado de um jeito ruim. Eu não sei. Eu e essa pessoa temos uma história juntos. <laughs> a gente pode perguntar, tipo, a aula de história, porque daí a gente estaria insinuando que nós somos essa pessoa. Mas, enfim, vamos perguntar que tipo de história. Não vamos, não vamos tentar ser muito invasivo agora, porque vai que ela não está falando da gente. Eu não sei. Uma história meio bagunçada. Steve Myers. Você conhece ele, certo? Steve Myers. Steve é o cara. É o cara que pegou as bebidas alcoólicas da outra vez. Ok. Uh, é o cara que tem a identidade falsa do último vídeo? Sim. Eu e ele saímos bastante no meu junior year. Ficou bem sério. E eu definitivamente acho que eu amei ele. Mas aí, ele foi pra faculdade, então ele terminou comigo no inverno passado. Huh. E você está bem? That's rough. Are you ok? Ah, sim. É mais confuso do que qualquer outra coisa. Ah, ok. Tipo, eu estou superando ele. Só é estranho. Vocês estão. Tipo, terminando e voltando, terminando e voltando? Não, definitivamente não. Ok? Ok, fico mais tranquilo. É que os sentimentos ainda estão por perto. Quando funcionava, nós éramos um casal muito bom. Com sério você foi? Ele amava você e ele foi o seu primeiro namorado? Eu não sei o que perguntar. Eu não sei o que perguntar. Eu acho que a gente tem que focar nas perguntas sobre ela, ok? Então, ou um, ou três. Vamos para três. Vamos perguntar se foi. Se ele foi o primeiro namorado dela Ok Meu Deus do céu, eu tô, eu tô suando esse, esse papo tá ficando tenso Eu acho que seria mais de boa Sim O meu primeiro namorado real Evelyn, o que é que você quer dizer com isso? Evelyn Tipo, ele foi a primeira pessoa que eu transei Uou Você teve algum relacionamento desde que terminou com ele? Quer dizer Eu tive um negócio Um casinho Nesse último verão Mas nada tão sério quanto o Steve Obviamente E ainda está rolando esse... Esse caso, porque assim, Evelyn, importa muito pra mim. Ah, não, está definitivamente acabado. OK. Então, então disse que sou eu o próximo. Deixe, deixa, deixa o seu próximo. Nós ficamos, mas foi divertido. E não sério, sabe? Lucas, se você não se importa com a pergunta, você já transou? Ei, Evelyn, como assim? <laughs> em 2006 não. <laughs> uh, o que o que, o, que, o que que eu digo? O que que eu digo? Absolutamente, mais ou menos e não. Eu não tô. <laughs> o que, que quer dizer mais ou menos? Eu não sei o que responder. Eu acho que a gente tem que. Eu acho que a gente tem que estar tá de igual pra igual com a Evelyn, ok? Então eu vou dizer que já. Ah, oh, meu Deus, por que, que ele apagou? Ah, ok. Sim, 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 sim. Sim, sim, sim. Foi isso que eu pensei. Então você entende o que eu quero dizer? Ah. Uh, eu acho que sim. Eu acho que sim. Evelyn, tu tá sendo meio confusa agora, mas eu tô entendendo, eu acho. Não é muita gente que sabe. Mas eu e o Steve tivemos planos para o nosso futuro. Então, estarmos juntos era, era uma grande coisa. Que tipo de planos? Tipo, ir para a mesma faculdade? Ou o que você quer dizer? What do you mean? Eu vou soar muito boba, mas não me julgue, ok? Come on, Evelyn. Sem julgamentos aqui. Sem julgamentos. Então, eu pensei que nós iríamos para a mesma faculdade juntos. Então, talvez, não sei casar, começar uma família, whatever. Ah, uh, isso não é nada, nada bobo, nada besta, nada estúpido. Nunca é errado querer alguma coisa. É que parece muito bobo agora, pensando sobre isso. Mas eu acho que foi por isso que foi difícil superar esse término de namoro. Uhul. Esse plano não precisa do Steve. É bem essa a minha resposta. Caramba, Goku Super Saiyajin 3. Perfeito. Vamos ver a resposta dela. Tô nervoso. Eu sei. Eu ainda quero aquele futuro mesmo sem o Steve. Mas talvez isso seja bobo. Não, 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 não. That's not silly, girl. E esse futuro está definitivamente ao seu alcance. Aqui, me nota Evelyn. Eu só penso que as pessoas acham estúpido quando eu falo sobre isso. É a sua vida. Fuck those people. Eu não acho que é estúpido. Eu não acho que é estúpido. Você pode fazer o que você quiser. Obrigado, Lucas. Você realmente me fez me sentir muito melhor. Quais são os seus planos depois da faculdade? Você quer uma família? Sim, definitivamente. Definitivamente quero uma família. Nós somos feitos um para o outro, Evelyn. Quantas vezes eu tenho que falar isso nesse vídeo? Certo? Estou feliz que você não pense que é estranho. Eu sinto que eu pareço muito boba quando eu falo sobre isso. PARA de falar isso! É a vigésima vez que tu diz isso. Você não deveria se sentir estranho OK. Não se sinta, não se sinta boba. Muito obrigado por deixar eu falar sobre isso. Ei, eu acabei de me lembrar. Ainda é a minha vez de te fazer uma pergunta. Ah, uh, OK. OK, sure. Sure. Ah, aqui tem uma boa. Você sairia com alguém como eu? Jesus! <laughs> <laughs> Definitivamente eu não sei. Nós funcionamos melhor como amigos. Definitivamente. Yeah, definitely. Você é bem legal. <laughs> ah, você é legal também. Uh, para, Evelyn! Sua vez. Última pergunta. Don't fuck it up. E você? Meu Deus, não apaga. O quê?! Não! Eu perguntei... Eu cliquei... Ah, não... Por que, que esse jogo faz isso, mano? Eu perguntei se ela sairia comigo, ele apagou e digitou outra coisa, não! Uh, você está ficando cansada? Porque é a última pergunta, aparentemente. O que que você iria dizer? Eu vi que você apagou alguma coisa. Você sairia comigo. Não, não apaga. Would you ever date like me? Sim, sim, envia, envia, envia. Ok, a gente conseguiu mandar, meu Deus do céu amado. Punk Rock é o seu favorito. Nós somos maduros. Eu acho. E nós temos o mesmo plano para a vida. Então sim, eu vejo isso acontecendo. Vamos ver o que o futuro tem para nós. Ah! Dei um gritinho mesmo. Sim. Nós veremos. Caramba, já sei. Vamos dar uh, nomes, códigos para cada um de nós. Você primeiro. Quer um? Ah, uh, yeah. Claro. Por que não? Qual que deveria ser? Ah, eu posso escrever literalmente. Um, Piccolo <laughs> Piccolo, eu gostei desse nome. Obrigado, Evelyn. Ok, minha vez. Não escolha um nome ruim. Eva, e Eve. Eve. Eu gosto de Eve, porque tem um Pokémon chamado Eve. <laughs> Ei, hey, eu também. Boa escolha. Yes. Ah, oh, uau, wow. está ficando tarde. Uh, sempre assim, por que, que sempre ficando tarde? Ok, eu ainda quero tomar um banho antes de dormir. O tempo voa. Você faz você banho? Tipo, pelada? <laughs> muito bom. <laughs> isso é geralmente como eu tomo banho, sim. Ei, eu também. Mais uma coisa que nós temos em comum, Evelyn. <laughs> Estou indo. Mas hoje à noite foi muito divertido. Nós deveríamos fazer isso de novo. Ai, tantos tiros. Boa noite, Piccolo. Good night, Eve. Ah, mandou um sorrisinho. Manda outro. Manda, manda outro. Oh, Jesus amado. Opa. Nossa noite Ai. não acabou ainda, aparentemente, porque a Emily. Ficou online Ah, meu Deus do céu Sabia que isso ia acontecer Ei, desculpe por isso LOL Tudo bem Você tem que comer Não é mesmo? Eu tô sentindo que a Emily vai estragar tudo A Emily vai estragar tudo Mas a Emily é o nosso grande amor, turma Sempre foi! Ah, então Sobre o que nós estávamos falando mesmo? Eu não lembro Eu não lembro Ah, que ela tava na casa da Kelly O, uh, o dia inteiro Ok Ela me mostrou esse novo site O Facenow Que você conhece? Eu conheço Eu tenho um perfil lá Ah, legal eu estou arrumando. Estou fazendo o meu agora. Só que tem tantas perguntas. Ah, não erre nenhuma delas. Vai estragar o seu senior year. Com certeza. Na última parte, eu tenho que escrever um status. O que, que eu deveria escrever? Emily é entediante. Emily está conversando com Lucas. Emily é a melhor. Ah, Emily está conversando com Lucas. Eu vou falar que ela é a melhor porque. Meu negócio. Meu negócio está está com a Evelyn. Meu amor está. Meu negócio está com a Evelyn. O que, que eu tô falando? Emily está conversando com o Lucas, o cara mais legal. <risos> <risos> ok, pode ser. Pronto, está finalmente feito. Legal, posso ver? Será que ela escreveu aquilo mesmo de mim? Não tire sarro do meu perfil. Ok, uh, até agora nada muito de interessante. Ela postou um vídeo de Snow Patrol. E tem uma nota aqui. É tipo uma série de. De perguntas e respostas. Mas ela não falou de mim. Ela não falou de mim. Acabei de dar um search aqui. Ela não falou de mim. Emily, você me enganou? Aqui. Emily está conversando com alguém. Bem mais ou menos. Tu tá. Tu tá atirando com a minha cara, Emily? Tu tá tirando com a minha cara? Hum. Hey. Nice status. Haha. Pois é. Achei que você gostaria. Você deveria me adicionar como amigo. Quando você puder. Ok. Se você tiver sorte. Haha. Então. O que você vai fazer hoje à noite? Enquanto isso, a gente vai. Adicionar ela. Ah, vou ficar em casa. Provavelmente acordada até tarde. Emily está away. Oi? Por que ela ficou away e tá continuando falando, tu falando comigo? Não se preocupe, eu ainda estou aqui. Se escondendo de alguém. Se escondendo de alguém. Eu fazia muito isso na época de MSN. Muito. Haha, <laughs> você me pegou. Eu só não quero conversar com algumas pessoas. Tipo quem? Por que? Vou ter que bater em alguém. Que isso? Tipo quem? Nós sabemos que é o namorado. Todo mundo sabe que é o namorado que é o J-Radio. Não, ele tá offline agora. Ou o Cat, ou Swank. Tá todo mundo away. Tá todo mundo away. Jeff, haha. Ele está sendo meio que um cuzão. O que aconteceu? Conta pra nós, Emily. Conta pra nós. Só umas besteiras. Eu sei lá. Talvez eu esteja sendo meio chato hoje à noite. Ou alguma coisa. Quer dizer, você. Parece bem. O que foi que ele disse? Eu posso te mandar <laughs> o log do chat. Só não mostre pra ninguém. Ok. Eu vou mostrar o log! Claro, eu prometo. Meu Deus do céu, mostrar o log. Nossa, quantos dramas. Quantos dramas tinha no colégio porque as pessoas compartilhavam o log da conversa com o outro. Meu Deus do céu. Aceitar. Aceitei o arquivo. Ok, a gente tá recebendo. Ah, uh, está no meu desktop. Está no meu desktop. Ah, uh, eu não consigo encontrar. Aparentemente eu não, eu não sei mexer nesse computador. <laughs> ok, literalmente no meu desktop? Shotlog! Veio literalmente no meu desktop! Jesus amado é real! Hey Emily, what's up? Nada demais! Então, quando que você vem? A Emily respondeu: Ah, eu não sei se eu posso hoje à noite. Eu tenho muita lição de casa para fazer. Você pode fazer sua lição de casa aqui? É tipo uns negócios de projeto. Eu realmente acho que não posso ir. Oh, come on, Emily! Nós tivemos compromissos a semana inteira. Eu sei, eu sinto muito. Você realmente não vai vir aqui? Eu fiz preparativos para a noite inteira. Eu acho que eu não posso. Holy shit! Você está falando sério? What the fuck, Emily? Olha, eu sinto muito, ok? Eu te falei que talvez não dê mais certo. Uuuuh, eu não achei que você estava falando sério. Bom, eu estava. Eu realmente não consigo acreditar em você. Eu acho que eu vou sair. Claro, whatever. Emily is away. OK, então ela ficou away para fugir desse papo todo. Encontrei. Encontrei e já li. OK. Eu não sei, você acha que eu fui meio fora da linha? Ah, não. Sei lá. Esses papos são sempre complicados. Eu achei que ele, eu achei que ele ficou chateado só. Pois é. Eu só não quero ir lá hoje à noite. Às vezes é difícil ficar lá. Hum, por que que é difícil? Porque porque você não gosta mais dele, Emily. Porque você é uma destruidora de corações, Emily. Por, por, porque você só faz os outros de trouxa, Emily. Esse... <laughs> eu sinto que esperam que eu haja de uma certa maneira enquanto eu estou lá. E eu odeio isso. Mas o problema foi resolvido, porque eu posso simplesmente fingir que eu estou away e conversar com você. I'm always here for you. Não, não. Eu quero clicar nisso daqui. Nós podemos sempre conversar, Emily. Nós podemos sempre conversar, ok? Eu estou. <laughs> Estou avançando com a Evelyn. OK. Thank you, Lucas. De, de nada, Evelyn. De nada. Ei, hey, pergunta aleatória. Você lembra meu estilo de jogo favorito? Sim. RPGs. RPGs. <laughs> certo? Wow, você lembrou? Tudo aqui, ó. Tudo aqui. Estou impressionada. Você deveria ficar impressionada. Como eu poderia esquecer? Hum. É bem óbvio. How could I forget? Você lembra do meu estilo favorito? Quer ver que ela vai errar? RPGs também. É claro que eu lembro, correto? Você me conhece? E você me conhece, Emily disse. Ei, vamos ouvir um pouco de Sigur Ross juntos? Ah. Uh, eu não conheço eles. I don't think I know them. É uma banda alternativa dela. Eles são da Iceland. Eu gosto muito desse álbum, ok? Vamos ouvir esse álbum. Sigur Ross, tac. Ah. Uh... Ok. Parece legal. Parece, parece bem entediante, na real. É, eu achei que ia ser legal. É pretty good. É mais ou menos. Não quero. <laughs> não quero pegar e falar é ruim. E aí, vamos ouvir o álbum juntos? Claro! Eu não faço a menor ideia do que a letra significa, mas a música sempre me deixa feliz. Vamos para Iceland. Agora nós precisamos ir para Iceland. <laughs> Boa, bom, flash, bom bom, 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 Certo? Que tal amanhã? <laughs> então, você tem aplicado, feito aplicações para para faculdades? Não. Ainda temos tempo. Até porque eu não sei o que o que fazer da vida, né? Então, pois é. Eu penso o mesmo. Qual o lugar ideal para você? Ah, um lugar Pé. qualquer lugar. Qualquer lugar, vai. Eu não sei. Eu gostaria muito de ir para a cidade. E eu sempre achei que seria muito legal morar em Nova York. Ah, seria muito legal. Tinha opções de falar sobre preços e tal, mas sei lá. Eu acho que seria legal morar em Nova York, independente dessas coisas. Eu acho que eu só quero sair daqui e ir para um lugar completamente novo. Sabe? Eu sinto mesmo. Eu sinto mesmo, Emily. Você quer continuar em Nova York depois da faculdade? Sim. Eu acho que vai ser muito legal, mas eu não sei. Planejar tão adiante pode ser meio bobo. Muita coisa pode mudar, eu sei o que você quer dizer, mas é muito bom ter um plano. É muito bom ter um plano, eu acho. Apesar da maioria das vezes os planos mudarem, eu acho que é uma boa ideia. Sim, mas nós não sabemos de muita coisa. E eu realmente não consigo me ver é, parando num lugar só num futuro próximo. Por exemplo, agora eu nem me vejo tendo filhos. Tipo. Tipo nunca ter filhos? Ou essa é uma ideia que pode mudar mais para frente? Quer dizer, eu não sei. Eu acho que não. Hum. Eu acho que eu quero aceitar a vida como ela vem. Eu acho. Apenas se lembre. De tomar cuidado com grandes decisões sobre a vida. Ah, claro! E você, depois da faculdade, você quer parar, quer criar família, settle down, tipo logo depois da faculdade? Eu acho que sim. O que ela vai dizer? Ah, que legal. Eu acho que eu sou estranha. Sempre que eu falo sobre Nova York, o Jeff fica muito irritado. Por quê que ele fica irritado? Eu acho que ele não quer que eu vá para muito longe. Mas eu acho que ele sabe que eu iria sem ele. Ah, então é por isso. Não leve isso para o lado errado, mas você sequer gosta dele? Foi isso que eu perguntei para ela. Sim, eu gosto, mas ele está passando por um tempo muito difícil. Ele só quer que nós sejamos um casal mais sério. E você quer isso? Isso é muito pessoal, então você não pode contar para ninguém, ok? Ah, uh, claro que eu não vou contar. OK. O que que ela vai contar? Eu e o Jeff não Transamos, ok. Eu acho que ele queria tentar hoje à noite ou alguma coisa do tipo. Porque os pais dele não estão em casa. Não faça isso só para fazer ele feliz. Tipo, os dois têm que estar preparados. Dos. Preparados. Parabéns, Luba. Ah, não, eu não faria isso nunca. Eu só não estou preparada para transar com ele. Só que é meio irritante ter que ficar recusando ele. Espere até você estiver. Preparada? Na verdade, conversa com ele. Isso deveria ser uma opção. Conversa com ele e fala: Ó, oh, por enquanto não, não quero, não tô afim, etc. Sim, mas às vezes eu me sinto estranha. Por exemplo, acho que eu já deveria ter feito sexo até agora. Fuck, o eu deveria. É a sua vida. Exatamente, eu concordo. Concordo comigo mesmo. Concordo muito. Obrigada, Lucas. De, de nada, Emily, de nada. Se você não se importa, pergunta: Você já transou? <laughs> Sim, eu não posso falar. Eu não posso dar respostas diferentes. É. pra Emily e pra Evelyn. Senão você vou ser pego. Ok, eu vou ser pego. Ah, legal. Obrigado por conversar comigo sobre isso. <laughs> eu cobro pelo minuto. <laughs> você tem sorte que eu não cobro pelo minuto? Haha, <laughs> eu acho que sim. Haha, haha. <laughs> Desculpe eu ter roubado tanto da sua noite conversando sobre essas coisas aleatórias. É. Não me importo. Eu acho que. Eu simplesmente gosto muito de conversar com você sobre sobre as coisas. Eu sinto que nós somos diferentes agora, mas num bom sentido. Eu não sei o que nós somos. Será que eu deveria dizer isso? Só pra ver o circo pegar fogo? Eu vou dizer, eu vou dizer. Sim. Ah. Uh, eu não sei o que nós somos, LOL. Ela vai dizer que a gente é amigo. Posso perguntar uma. Uma pergunta pessoal pra você? Uh, por que não? Ok, why not? Por que você não está num relacionamento? Eu não sei, estou esperando. Ainda não fiz. Ainda não tomei uma iniciativa. Esperando a pessoa certa, eu acho. <laughs> ok. Foi, foi uma boa resposta, eu acho, pra ela. Você parece um bom partido. <risos> Emily! <risos> Se você soubesse, até mesmo pra você. <laughs> até mesmo pra você? Hum? Hum? Quer dizer. Através da minha perspectiva. Ah, uh, filmes de drama são os seus favoritos? Ah, uh, não são. Nós queremos coisas diferentes depois da faculdade. E você já esteve no relacionamento sério e eu não. Então eu não sei. Ah, tá. Ela tá apontando as nossas diferenças. Diferente da Evelyn, que era tudo muito comum. Tudo muito incomum. Aí ela disse: então eu não sei. Mas você é uma pessoa muito boa. Ah, você é uma pessoa boa também. Muito bondosa. Me fazendo de trouxa. Caramba, eu acho que tenho que sair do computador agora. That's ok Tá, tudo bem. Já tá na hora de eu encerrar o vídeo também. Já tá bem longo. <laughs> A ah, minha mãe precisa ler e-mails ou alguma coisa. Eu vou sentir sua falta. Buu! Não foi legal, mãe. Ah, você precisa do seu próprio computador. Ah, eu vou sentir sua falta. Resposta fofa. Eu vou sentir sua falta também. Haha. <laughs> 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 Obrigado por tudo. Hoje à noite. <laughs> Qualquer hora, Emily. Qualquer hora. Não tem hora para ser trouxa nessa vida. Eu vou falar com você de novo em breve, ok? You better. You better, you fucking better. Emily saiu. Ok, turma, vamos sair também. Esse foi o segundo episódio de Emily is Away 2. Espero que vocês tenham gostado. Nós temos mais 3 capítulos pra jogar. E o próximo é Inverno de 2007. Woo! Dá um joinha se vocês curtiram. E se inscrevam pra fazer parte da turma aqui no Luba TV Games. E como sempre, um beijo pra quem quiser. E até o próximo. Falou!